Boa noite, Barreto. Obrigado pelo convite, pela oportunidade. É o nosso Deus que salvou a minha vida e permitiu que eu ficasse 4 anos à frente do Executivo nos momentos mais difíceis da nossa história. Fizemos o possível, entregamos, infelizmente, o Brasil bem melhor do que recebi lá atrás. Eu digo infelizmente, tendo em vista quem assumiu. Mas não estamos aqui fazendo política. O Brasil é de todos nós. Esse Brasil é maravilhoso, é grandioso. E grande parte da nossa economia vem de vocês. Homens e mulheres que trabalham de domingo a domingo, feriado a feriado, pelo seu país, por todos nós. Obrigado a vocês por colocarem o nosso pão à nossa mesa todos os dias, bem como alimentar mais de 1 bilhão de pessoas ao redor do mundo. Um governo que soube negociar com todos para que o agro continuasse pujante. Negociamos até lá, na Rússia, com o Putin, o fornecimento de fertilizante a vocês, bem como de óleo diesel também para os nossos caminhoneiros. Obrigado a todos por essa oportunidade. E tenho certeza, enquanto vida eu estiver, eu estarei ao lado de vocês. Muito obrigado, Barreto Nelson!